Football Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Football Manager 2022 original na loja FM Brasil, link na descrição. Garanta agora a maior e melhor update para o seu Football Manager 2022 Brasil Mundial, link na descrição. Salve, salve galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos estar falando da nova atualização do Soccer Manager 2023, atualização 1.05 aí. Saiu a nova atualização aí do Soccer Manager aí, eu vou estar falando um pouco sobre a atualização. E antes de ir pro vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiro, link na descrição. E tamo junto, bora lá, vamos ver o que saiu de novo aí no Soccer Manager 2023, nessa nova atualização aí. Vamos dar uma olhada aqui na Play Store. Pra quem eu traduzi aqui, né, teve de atualização aí. De atualização aí no Soccer Manager 2023, né? Vamos ver o que tem de novo, né? Nessa nova atualização aí. Estratégia, instruções de equipe pré-definida para definir rapidamente sua estratégia de equipe. A gente vai estar dando uma olhada nisso daí, galera. Lá no, dentro do jogo, tá bom? Acesso através das táticas. Beleza? Através das táticas, ok. Né? Tá dizendo que é através da tática que a gente consegue ter uma nova estratégia, né? Criar uma estratégia rápida, né? Rápida assim na hora que a gente for jogar numa partida. Funções dos jogadores fornecendo clareza sobre as opções disponíveis e ao selecionar a função do jogador para a sua tática. Beleza? Vai ficar mais claro, né? A gente, na hora que seleciona o jogador lá para a posição que ele vai ficar, né? Ficou bem mais fácil, né? De achar a posição correta do jogador. E aqui alguma coisa que eles resolveram, né? Resolvidos. Jogador por empréstimo retorna, né? Não tava retornando, né? Na atualização antiga, né? A 1.04, né? Erro na taça da escocesa. Atualizaram o troféu aí. Jogador do ano também arrumaram, né? Resolveram. E celebrações otimizadas. Ou seja, vão ter celebrações mais da hora, mais tranquilo, né? Lembrando que tinha um bug na parte da celebração do gol, né? Às vezes os jogadores ficavam flutuando e várias coisas. Agora vamos lá pro jogo pra dar uma olhada nessa estratégia aí, mano. Vou tá trazendo aqui pra vocês. Vamos aqui no jogo. Tá aqui. Eu escolhi o Santos aí. Vamos diretamente na tática, né? É o que interessa, né? Nessa nova atualização que teve aí. Vamos ver aqui, galera. No caso, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá aqui, não. Instruções, né? Não é instruções, não. Calma aí, aqui, estratégia. Achei. É novo, né? Como vocês podem ver, dá pra customizar, né? Uma estratégia. Dá pra gente reproduzir os canais. Ou seja, é uma estratégia meio que centralizada, né? Um estilo de jogo atacante que utiliza extremos e laterais para efetuar cruzamentos para a área. É uma tática mais pra usando os laterais, fazendo cruzamento, né? Basicamente isso. Aqui, a partir de trás, né? Jogando através da defesa, né? Os jogadores preferem passes curtos para construir os jogos desde a defesa. Conduzindo a bola no campo para criar oportunidades claras do gol. Ou seja, mais toque de bola, né? Vindo tocando da defesa até o ataque. Alta pressão. Criar pressão de alta intensidade quando o adversário está com a posse de bola para tentar recuperar o controle da mesma. Ou seja, é uma estratégia mais de pressão, né? De pressão para roubar a posse de bola. Essa outra aqui, galera, tá em inglês. Infelizmente, eu não sei o que tá escrito, tá? Mas deve ser alguma coisa defensivamente, tá, galera? Eles vão estar atualizando isso daqui, a gente vai saber mais ou menos do que se trata. É contra-ataque, essa aqui é uma estratégia de contra-ataque. Aguentar a pressão do adversário até que a posse de bola seja ganha.
e em seguida sair em contra-ataque. Ou seja, é tipo, a gente é para um time mais ou menos é não tão forte, né? Aguentar ali na defesa e depois sair no contra-ataque rapidamente, né? É meio que defensiva, né? Mas com uma estratégia de contra-ataque. Essa aqui é a famosa do José Mourinho, né? Estacionar o ônibus, né? Estilo muito defensivo, com o objetivo de limitar a capacidade do adversário em criar oportunidade de gol. Ou seja, essa aqui é bem defensiva. Como vocês podem ver aqui na setinha aqui, tá indicando, né? A parte da bola aqui, ó. Essa aqui já é um pouquinho mais ofensiva. Essa aqui é defensiva. Essa aqui já ataca bastante, né? Essa aqui já é defensiva demais. Essa aqui é ataque total, né? Pressão defensiva intensa e ataque acelerado para criar o maior número de possíveis de oportunidades de gol. Então aqui, essa aqui é uma tática bem ofensiva, né? Ataque total, no caso. Vamos aqui na parte da... Deixa eu voltar aqui na parte da tática. Vou ver aqui. Aqui na parte da tática. Eu acho que na parte que a gente seleciona aqui, ó, ficou bem mais claro, tá? A gente sabe que o Luan joga aqui pela direita. Quer dizer, é MOD por aqui, né? O Luan joga mais o quê? Aqui, na verdade. O Luan é um MOC, né, na verdade. Aqui mostra mais ou menos, galera. Tá mais claro o posicionamento, né, dos jogadores em campo, né? Beleza? E uma coisa também que eles melhoraram foi em questão da otimização da sombra e tal e tudo mais, né? O jogo tá ficando bem bacana, né? Como vocês podem ver, tá atualizado. Vou mostrar aqui o elenco aqui pra vocês, né? O plantel, no caso. Tá bem atualizado. João Paulo, John, Baumemann, né? Ó, deixa eu ver aqui. O Nathan tá aqui já no Santos. Tá bem atualizado. O Sandro Soteldo já tá aqui também no elenco. Cabarral, o Luan, o Ângelo, Angulo, Julio, por aí vai, tá, galera? Tá bem atualizado, eles estão melhorando cada vez mais o jogo, né? Não é de uma vez só que eles vão lançar um jogo e não vai ter bug, vai ter bug. Eles estão consertando aos poucos, beleza? E é isso aí, galera, esse foi mais um vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal, passe no nosso canal parceiro, link na descrição e tamo junto. Valeu e fui! Falou! Vamos lá, vai.